O Daryl, ele vai ser o foco, ele vai ser a pessoa responsável por salvar o mundo, não pelas mãos dele, mas por ajudar nisso. Tudo no final das contas, o que mais importa do universo de Walking Dead, que é salvar o mundo dos zumbis, vai vir diretamente desta série do Daryl, com essas grandes apostas de temporadas. Pois é, esse é um ponto muito importante que eu vou explicar aqui em detalhes. Tem surgido muita dúvida sobre isso e todas as outras séries do universo de Walking Dead. Se você quer saber, cola aqui nesse vídeo que tá muito interessante. Fala, povo bonito que assiste esse canal lindo chamado A Gente Faz Agora. Tudo bom com você que tá assistindo? Então, eu tô muito bem. Espero que você também esteja. Eu sou o João Victor, pra você que não conhece. E hoje eu tô de volta pra trazer pra vocês mais um vídeo daqueles sobre o universo do Walking Dead, respondendo as dúvidas de vocês, os comentários. Por quê? Porque pela quantidade gigantesca de vazamentos que estão surgindo, tem diversos novos pontos surgindo ao mesmo tempo que eu não comentei aqui no canal. Inclusive a parte do Daryl lá, que é muito importante. Vamos explicar isso, mas claro, a última chance chegou. Esse é o último momento, a última vez que você vai ver o link nos comentários do vídeo pra você que tem interesse em estar fazendo uma renda extra aqui com o YouTube. As últimas vagas, a última chance de você estar entrando na nossa mentoria dólar com o YouTube, que a gente vai estar ensinando do zero como você pode fazer essa renda extra com a plataforma, mesmo você que não sabe nada, com o método, inclusive sem aparecer, sem precisar colocar seu rosto. Se você quer saber, só colar no link embaixo na descrição, que é a última chance. Onde assistir? Até hoje, 18 de maio, não tem na Amazon Prime e nenhum outro lugar. Tá aqui talvez um dos comentários mais importantes que eu já tenho que começar a responder, clarear pro pessoal que acompanha o canal. Muita gente tá mandando coisas já de cara a respeito de como assistir as séries, né? Principalmente Fear the Walking Dead, que está passando agora, e o Prime Video, né, da Amazon lá, prometeu que ia ter o lançamento. E até hoje, nada. Sim, eu tô aqui pra trazer a informação mais atualizada possível de que realmente a plataforma confirmou, eles oficializaram que ia sair por lá, mas de fato, no momento que eu tô gravando esse vídeo, não saiu ainda. E a explicação mais próxima que a gente tem pra isso veio de uma página brasileira que entrou em contato com o pessoal do Prime Video, a página Walking Dead BR. Eles conseguiram falar com o pessoal que informou que o episódio 1 de Fear ainda não tá disponível por problemas técnicos. E também, né, temos informações do Prime Video ao redor do mundo. Por exemplo, lá na França, que também era pra sair e não saiu até hoje. Lá, eles já colocaram uma data, né, que é pra dia 22 de maio, ou seja, na próxima segunda, o que pode significar que vai estar saindo com uma semana de atraso. Com isso, a recomendação é manter no meio padrão e mais seguro de você não perder episódio. Às segundas-feiras, por volta das 11 horas da noite, no canal A Cabo AMC Brasil. Isso mesmo. Não esqueça que em The Walking Dead World Beyond, no jornal, havia uma notícia sobre um acordo que estaria acabando entre o exército e os políticos, onde passados X anos, o exército iria passar a liderança do CRM para o poder político, para os civis, né? Então, se for assim, Rick e Michonne só tem que derrubar o general com a ajuda de pessoas do poder político, já que o World Beyond falava que o exército não iria seguir o acordo. Rapaz, olha que comentário interessante e que colabora demais pro sentido de como a série de Rick e Michonne pode terminar. Eu fiz um vídeo na época explicando por completo isso aqui, mas de fato lá em World Beyond a gente vê um jornal, né, da República Cívica, do CRM lá, que mostra que os militares, né, o CRM em si, tinha um acordo e tudo mais de estar deixando o poder lá da cidade da Filadélfia, das 200 mil pessoas e tudo mais, que basicamente esse acordo é pra eles manterem, né, a liderança, os militares liderarem os civis pelos 10 primeiros anos de Apocalipse, e depois de 10 anos eles passariam o poder pros civis. Só que nós também vimos que o ataque que o Major General Bill mandou fazer em Omaha, com armas químicas e uma horda gigante de zumbis, foi justamente uma estratégia, né, pra fingir pra população que tinham hordas gigantes atacando comunidades e que era obrigatório que os militares ficassem no poder. Foi uma manobra política que a galera vai estar descobrindo. E essa batalha final contra o CRM do último episódio de Rick e Michonne, que eu tenho trazido aqui e tudo mais, se você for pensar, pode se ligar muito a isso, né? Já que Rick e Michonne vão estar atacando aqui, eles podem ter se juntado a uma ala muito grande lá da República Cívica, que tá contra os militares, já descobriu as mentiras do Major General Bill e tal, e aí ter essa guerra interna, que Rick e Michonne estão de um outro lado, liderando várias pessoas, desmascarando mesmo o Major General Bill. Ótima ideia, um negócio que faz muito sentido. Só quero saber se ele vai voltar pra casa ou encontrar alguém no final, só isso, já tô me preparando para o pior. É, aí tá um ponto que as pessoas estão muito querendo saber de forma adiantada, que eu já falo aqui. Tá vazando muita coisa sobre a série do Rick e da Michonne? Tá. Especialmente sobre esse final? É. Mas eu já adianto que é possível que a gente termine as gravações sem saber de nada sobre encontros, sem saber essa resposta. Por quê? Porque na reta final, as partes mais cautelosas, as partes assim mais cruciais da história, eles estão tomando um extremo cuidado. Inclusive, nesta última quinta-feira agora, a produção fez de tudo pra driblar
ajudar os fãs na gravação que ia ter nas ruas e conseguiu. E eu falo pra você, nada que tem nas gravações impede de ter o reencontro, tá? É possível que tenha assim, é possível que gravem de forma escondida. Assim como já fizeram várias vezes, inclusive, né? Antes de terminar as gravações, dias antes, já terminaram a parte da base do CRM e da destruição. Então tem outras coisas depois ainda. Darylzão salvando todo mundo, sendo que ele nem era pra fazer parte desse universo. Seria algo memorável. De todas as séries, essa é que eu tô mais empolgado pra ver o desfecho. Parabéns pelo vídeo e por sempre nos manter bem informados. Muito obrigado, meu querido. E esse é um dos grandes pontos. Por quê? Porque a gente tava falando da série do Rick da Michonne. Essa série tá direcionada muito a resolver qual o problema do universo do Walking Dead. Maior inimigo até então e potencial, que é o CRM. Pode ser que seja resolvido aqui. O CRM pode ser pacificado aqui por ele. Seriam os principais personagens pra fazer isso. Série do Negan e da Maggie é mais uma história em paralelo ali. É um problema muito menor. Não tem nada crucial pro universo do Walking Dead, apesar de aparecer os zumbis mais loucos que a gente já viu até hoje. É uma história bem interessante que vai ter ali em anexo. E agora o último problema que resta. Qual que é o ponto do nome? Os mortos que caminham, os mortos que andam, The Walking Dead. Os zumbis, sim, tá tudo se direcionando pra que na série do Daryl a gente possa ver essa explicação. Por enquanto, principalmente a explicação sobre a origem lá na Europa, na França em si. Devemos ter muito mais detalhes sobre isso mesmo. Porque além de ser a série com maior potencial de duração, longevidade, é possível que tenha até uma terceira temporada. Também as coisas que tem vazado do primeiro trailer dessa série mostram muito do potencial dessa história, que já tá ali com o Daryl chegando na Europa como alguém extremamente fundamental pra poder ajudar este menino que o pessoal lá acredita que pode ser esperança pra humanidade. Como eu falei no outro vídeo, não esperança porque talvez ele seja imune e tal, não acredito nisso. É bem provável que seja esperança num outro sentido, e daí vem um outro comentário de um inscrito que fala muito disso. No caso, uma inscrita, né? O Lohan pode ser um super inteligente e de alguma forma pode ter feito avanços em estudos. Assim, a série do Daryl se liga com o World Beyond por causa dos cientistas de World Beyond. Lembrando que escreve Laurent, mas fala Lohan, né? A pronúncia em francês. E isso que ela falou é o que faz mais sentido por enquanto. Realmente, que nos trechos de fala que foram revelados do trailer, a mulher, a Isabel, que é a tia dele, aquela que tá lá atrás, a freira, ela fala que é necessário que o Daryl leve ele em algum lugar, num lugar específico, pra que ele possa, né, fazer tudo isso. E talvez seja a esperança da humanidade e tudo mais. Esse lugar pode ser o laboratório dos cientistas franceses, que apareceu no pós-crédito de World Beyond, que já tá confirmado que faz parte da série do Daryl. E outra coisa mais, nas falas vazadas do trailer, a mulher fala que o menino precisa ser treinado, né, o Lohan, pra que ele possa ser capaz de fazer tudo isso. Ela não especifica muito, mas realmente uma criança assim, sozinha, não vai conseguir fazer muita coisa. Mas ele pode ser descendente de alguém que tem uma inteligência, por exemplo, a mãe dele, que o trailer lá, os vazamentos que tem, revelam que ela morreu no início do apocalipse, bem no parto dele, ou alguma outra pessoa da família que pode ser um daqueles cientistas que vai treinar ele, o Daryl precisa levar lá pra poder capacitar o menino, pra aí no futuro ele ser capaz, ele ter algum conhecimento especial, alguma coisa que leve a um salvamento da humanidade. Lembrando que também no pós-créditos lá de World Beyond, a cientista francesa fala que mesmo depois de todos esses anos, é possível que eles consigam reverter a situação. Muito interessante mesmo esse ponto. Já parou pra pensar que esse vazamento pode ser uma armadilha da AMC? Quando a série do Rick começar a passar, vai pegar de surpresa com um roteiro diferente? Então, decidi trazer esse comentário porque eu quero falar que eu entendo. Eu entendo muita gente tá assustado com a quantidade de vazamento que teve da série do Rick. Com um monte de vazamentos que teve de trechos do trailer da série do Daryl. Um monte de coisa que vai saindo e vai vazando. Que tá levando algumas pessoas, às vezes, não acreditar. Só que o grande problema disso é que várias pessoas estão entrando naquela teoria repetitiva que acontece todos os anos com séries de The Walking Dead, desde 2017. Isso aí é uma jogada de marketing, isso aí é uma estratégia pra enganar a galera e surpreender. Ah não, eles não iam deixar vazar isso, deixaram vazar de propósito. Mais uma vez aqui, não. AMC nunca fez teatro com gravações e vazamentos. Tudo que já vazou de forma concreta, desde o passado de The Walking Dead, coisas tipo de roteiro e tudo mais, se comprovaram sendo verdadeiras ou muito próximos da realidade. Eles não iam fazer uma gravação assim, por exemplo, as que estão vazando de Rick e Michonne, estrutura gigantesca, um monte de figurante e tudo mais, só pra enganar os fãs da internet. Eles não vão investir um dinheiro gigantesco pra fazer isso. A série do Daryl, a mesma coisa também. Eu entendo alguns acharem isso, mas na época da morte do Crawl em The Walking Dead, eu contei o vazamento aqui antes, a galera, não, jogada de marketing, não vai ser, aconteceu. Talvez o que mais teve essas teorias, saída do Rick na nona temporada, ah não, eles não iam tirar um protagonista, isso nunca vai acontecer e tal, saiu da série. Na décima temporada teve isso também, na décima primeira teve isso também, e nunca foi, nem nunca será jogada de marketing. Não vai me surpreender que o padre seja algum personagem que já esteve na série e trouxeram de volta, e pode ser aquele que a Madison teve carinho como filho. Então, altas teorias, né, de que a volta do Troy, né, ele como vivo e tudo mais, que
que vai acontecer em Fear the Walking Dead seja como líder do padre. Ele que, na verdade, é o líderzão e tudo mais. Olha, eu não consigo confirmar nada disso. Não existe uma confirmação da forma que ele volta, o que, que é que esse personagem vai representar. Confesso que mesmo não sabendo a informação de como ele volta, eu torço por isso, torço para que seja o líder, seria muito bom para a história, bem surpreendente, ainda mais para Madison, né? Que ela é, querendo ou não, um dos pontos centrais de Fear the Walking Dead, tá de volta e a história pode se encerrar girando muito em torno dela. Faria muito mais sentido para a série. Eu quero que você que tá assistindo coloque nos comentários o que, que você acha. Escreve aí sobre Fear, sobre a questão da série do Daryl, o que, que você espera, né, dessa coisa sobre zumbis, a questão de Rick e Michonne em relação ao CRM, muita coisa mesmo ainda está por vir. Fique ligado aqui no canal para você não perder nada, se inscreva que a gente vai continuar com análises, muita coisa. Clica nesse like aí, ajuda muito mesmo na divulgação. E no mais é isso aí, um abraço, fui!